Agora, bom, tem reator, né? Que ainda está carregado dentro de gume. Que, se você não põe nada de giro de bagelho, a temperatura vai não subir e causando dano mais grande, causando explosão. Então, um refinaria vai mais largo que ele parar. Bom, não sabe o que está passando na tuberia, né? Agora, bom, tem produto, né, que basta sour, roupa ácido, que não pode queda como e tubo, né, você confina da beira. E não está assim, né, que você vai um tubo avanto, já, e portar tubo tem um leak, então, já, vai correr, vai ser, vai tapar back. Mas é caso, né, aqui não. Agora, você vai começar que processo, né, aqui, você tem que vai carefully displace todo o produto aqui, depois vai lá com, vai check se verdade tubo aqui para aguentar certa pressão, certa temperatura, né? Para o meio que vou tocar com ele, pôr em serviço mesmo. Também com esse processo roupa, vou ter que fazer com roupa e cautela, e roupa e segurança. E nota a possibilidade para explosão, né? Sempre está queda. Vamos procurar o tempo com restart a refineria, tempo com coisa a restart. Não se procura quanto explosão na tua lugar, quanto acidente na tua lugar. Por isso, essa aqui não está parte da refineria, está perigo não que está queda em gelo. E, verdade, mais largo é queda aqui na anã, mais chance para ter que a refineria queda parar assim aqui, mais chance para ter que o cono aqui por passar.